Meninas, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Hoje eu estou aqui para poder trazer um vídeo de comprinhas de produtos de cabelo e vim falar a minha experiência final com o remédio Pantogar. Quem me acompanha aqui no YouTube sabe que eu comecei a fazer um tratamento porque eu estava tendo muita queda de cabelo, então eu comecei a fazer um tratamento com o remédio Pantogar. Eu tomei 4 meses e eu vim aqui falar o que eu achei da experiência com esse tratamento. Mas antes de falar, vou deixar pra poder falar no finalzinho, porque eu sei que muita gente não se interessa, muita gente só quer ver a parte das comprinhas. Então eu vou mostrar primeiro os produtos, tá? Eu acumulei os produtos durante esses 4 meses que eu fiz o tratamento, porque eu, como eu não sabia se realmente a questão da queda do cabelo era referente ao organismo ou se era referente à falta de cuidados, porque eu tava um pouco relaxada com o meu cabelo, com os cuidados com o meu cabelo. Então, durante o tratamento, eu fui comprando produtos para poder também tá fazendo hidratação, tá fazendo reparação dos fios, para poder fazer tipo um tratamento completo. Se não fosse por um lado, seria por outro. Então, eu vim mostrar aqui para vocês. Eu comprei algumas coisas em farmácia, em salão, tá? E no site Beleza na Web, que é o site que eu mais amo para poder comprar produtos de cabelo, porque lá vocês acham tudo. E eu amo os cupons de lá. E eu gosto muito de fazer as comprinhas de produto. Então, a maioria dos meus produtos de cabelo eu compro lá, tá? Eu vou começar primeiramente. Tô odiando meu cabelo, eu sei porque eu vou fazer vídeo de produto de cabelo. Ele tá mó foá, como diz minha mãe. Mas é porque eu fui na academia hoje cedo e eu não lavei ainda, então tá. Eu vou começar primeiro com produtos que eu comprei quando eu fui no salão. Fui no salão fazer a unha do pé e lá tinha vários produtos. E como eu tava nessa fase de sempre tá querendo comprar alguma coisa, eu acabei comprando uns produtinhos lá. Primeiro produto que eu comprei é esse aqui, o Multiação. Eu acho que é essa marca, Elcla. Elcla é um Multiação. Ele é hiporalergênico. Ele tem depantenol e ele é um creme condicionador de reparação profunda. Ele tem pH balanceado e ele vem 500 ml. Ele é tipo o que eu, qual o produto que eu posso comparar ele com o Alce, o 3 Minute Miracle. Ele é um produto de reparação instantânea que ajuda a dar aquela ativada assim no brilho, na hidratação. E só que ele não faz aquela reparação profunda, mesmo aqui dizendo que ele é reparação profunda. Vejo ele como uma reparação mais instantânea, assim. Quando seu cabelo acorda assim, que nem o meu tá hoje, aí você quer dar um up nele, aí você passa. Geralmente eu passo, eu deixo 3 minutinhos, de 3 a 5 minutinhos, e vou e tiro, assim. Passo ele, vou ensaboando, aí depois já tiro tudo. Sabe? Ele é muito bom, eu uso ele mais no dia a dia mesmo. Ele tem um cheirinho bom. E como ele é de uma reparação, assim, menos intensa, eu gosto de usar ele muito no dia a dia. Então eu comprei esse bisnagão aqui, vem muito produto, gente. Eu já usei bastante. Ele já deve estar na metade. E comprei no salão esse. Eu nem. Deixa eu abrir aqui, porque eu nem abri ainda. Esse produto aqui eu só comprei, mas eu ainda não usei. A maioria dos produtos, apesar de já ter usado, alguns eu não usei. Que é esse creme de hidratação da Neutrate, de óleo de argan. Ele vem 1 kg e ele é um creme de nutrição profunda. Eu comprei ele porque teve um dia que minha mãe foi no salão, forçadamente, que minha mãe é igual eu, odeio salão, e ela viu usando no cabelo de uma mulher e ficou muito. Nossa, ele é bem cheiroso. Ele é assim, eu não tô com medo de. Não, até que ele é bem consistente. E ela viu a cabeleireira usando no cabelo e a menina elogiou assim bastante. Nossa,
produto é isso que você usa no meu cabelo e não sei o quê. E ela foi e resolveu trazer para mim, tá? Ele tem ouro do Marrocos, tratamento para hidratação intensa, dos cabelos, e ele serve para todos os tipos de cabelo. Eu ainda não usei, então eu tô falando baseado num comentário que minha mãe ouviu, tá? Mas aí ela resolveu comprar para mim e eu vou testar ele também. Aí agora nós vamos para compra de farmácia. Eu comprei cinco produtinhos na farmácia. Deixa eu tirar aqui. Eu comprei, primeiramente, essa máscara aqui da Tresemmé, que é a Keratin Smooth da Tresemmé, porque uma amiga minha me indicou, falou que era muito boa, também para reparação instantânea. E eu resolvi comprar porque eu não estou utilizando condicionador normal. Eu geralmente estou utilizando esse tipo de máscara nas minhas lavagens que não são para hidratar, nas lavagens do dia a dia. Então eu estou usando esses dois, revezando entre um e outro. E eu comprei esse, ele tem queratina hidrolisada, é um creme de tratamento, ele controla o frizz e blá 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 blá. Ele já é mais molengo, sabe? Eu não sei se vai dar para vocês verem, mas ele é bem molengo e ele é muito cheiroso. E eu uso realmente no banho, eu deixo os 3 minutinhos enquanto eu me ensaboo. E eu comprei ele vem 400 gramas. Eu gostei bastante, mas entre os dois, eu prefiro esse daqui que eu comprei no salão. Esse daqui, ele instantaneamente você percebe uma mudança no, nos seus fios. E esse daqui, ele já é assim, normal, um condicionador normal. Não vi, sim, tanta coisa. Talvez ele misturado com algum tipo de produto. Às vezes pode ser que ele dê um efeito melhor, mas pra usar sozinho, como eu tô usando como condicionador, ele é, sim, normal. Eu comprei também esse produto aqui da Pantene, o Aged 5. Eu já tinha um, que é esse daqui, o meu tá acabando, que é um tratamento fortificador. Ele é tipo um gelzinho, mas quando você usa, ele vira tipo uma aguinha. Ó, ele é tipo uma aguinha. E eles recomendam você passar no couro cabeludo fazendo massagem. Eu comprei porque fortificador, passar no couro cabeludo. Como meu cabelo tá caindo da raiz, falei, gente, vou comprar. Aí comprei o primeiro. E até que eu gostei bastante. Ele tem um cheirinho muito bom. E eu gostei, não vi aquela coisa toda, mas sabe quando você confia e você quer fazer um tratamento mais prolongado? Então, foi o que aconteceu comigo. Eu até que gostei, eu tava usando 2 vezes na semana, mas aí eu agora tô usando só uma vez na semana, e um meu já tá assim, e eu fui já comprei outro. Ele não é um produto tão barato. Se eu não me engano, eu paguei R$ 25 em cada um. Mas eu tô na esperança, tá? Então eu passo ele. Falo pra poder usar diariamente. Mas eu fico com medo de usar e ficar aquela coisa assim, sabe? Encebado no cabelo. Meu cabelo, a raiz é oleosa. Então, como eu só lavo meu cabelo 2 vezes na semana, sim, eu lavo meu cabelo 2 vezes na semana. Lavo na terça e na sexta. Os dias que eu não lavo, eu tava passando ele. Agora eu dei até um esquecidinho, vou confessar. Tava usando só uma vez na semana. Mas eu tenho que voltar a usar as vezes que eu não lavo o cabelo. Aí eu uso ele. Então, tá aí. E comprei o meu Pantoderma em solução, porque eu não consigo viver sem. Sempre quando eu faço hidratação, eu coloco ele, eu uso ele. Então, esse daqui eu não consigo viver sem. Esse aqui meu já tá até aberto, que eu já tô usando. E eu comprei um de Pantol. E por último, eu comprei esse Tresemmé, que ele é um modelador. Ele é uma espuma modeladora para o cabelo. Ó, é muito engraçado, gente. Ele é uma espuma modeladora para o cabelo.
Você passa, ele vira tipo aguinha, some. Por que eu comprei? Porque eu tava evitando passar chapinha no meu cabelo. Eu tava usando chapinha assim, realmente só quando era assim de extremo. Eu tinha que sair pra algum lugar e eu precisava fazer uns cachinhos no meu cabelo. Então, eu só usava chapinha nesses casos. Então eu falei, ah, eu vou comprar, porque como eu não tô usando chapinha, pelo menos eu uso esse daqui e modelo o cabelo, porque o cabelo fica pelo menos um pouco mais estilizado, né? Então eu comprei, o cheiro dele é muito, muito, muito bom. Ele é extra firme, então assim, tem que pegar um pouquinho leve. Eu nem passo muito, eu passo pouco. Aí eu pego aqueles. Você coloca. Eu não sei o nome, gente, que você coloca no secador. E vou e coloco assim, rapidinho, uns 30 segundos, só pra dar uma esquentada. E depois, com a própria mão, eu vou modelando. E eu gostei bastante, só que não passe muito, porque senão fica cabelo todo. Sabe? Eu já não gosto, eu gosto de cabelo mais soltinho. Mas eu gostei bastante. E o cheiro é muito bom, muito bom. E agora eu vou mostrar os produtos que eu comprei na Beleza, na web. Eu amo esse site, amo esse site. Eu acho que esse site é que me dá um patrocínio, porque eu sempre compro lá. Eu acho que não tem nenhum lugar que eu compro mais produtos de cabelo, senão lá. Então, Beleza na Web, tá me assistindo? Dá um patrocínio aí, colega. Então, eu fiz algumas comprinhas, aqui tem mais de uma, tá? E deixa eu mostrar logo os brindezinhos que eu ganhei nas compras. Na verdade, eu fiz duas compras. Na primeira compra, eu ganhei o olhinho da Shein, o Silk Infusion, de 15 ml. Eu já tenho o médio de 60 ml. E aí, ganhei mais outro. Eu gosto muito desse óleo, apesar de não gostar da linha de shampoo e condicionador dessa linha Silk Infusion. Eu gosto do olhinho, é muito bom. Que ele é de seda, proteína da seda, uma coisa assim, ele é muito bom. E ganhei uma ampola de reparação concentrada da BC Bonacore Hair Therapy Cell Perfector Power Shot da Schwarzkopf, que eu não usei ainda. Eu tenho que ver como é que usa, porque na verdade eu nem sei como é que usa isso daqui. E na segunda comprinha, eu ganhei o um kitzinho de shampoo e condicionador da Inoa, dessa linha Day Moisture CLR, que é para cabelos danificados ou quimicamente tratados. Ele tem extratos botânicos com ação penetrante na cutícula ao córtex capilar. Eu achei bonitinho, vem 70 ml. Na verdade, eu vou até guardar para levar para viagem, porque é bem pequenininho. Eu nem usei, vou levar para viagem. Vou mostrar. Primeira coisa que eu comprei, meu batiste para cabelos castanhos. Eu não sei viver sem isso daqui, tá? Apesar que no meu vídeo, meu último vídeo de comprinhas, tem uma técnica massa para você que tem várias maquiagens e não sabe utilizar, para utilizar nos cabelos. Dá uma olhadinha lá. E eu comprei esse shampoo porque eu não realmente não sei viver sem. E como eu faço academia, eu sou muito couro cabeludo, vocês não têm noção. Eu sempre falo pra professora que eu sou igual porca. Se for tudo gordura saindo, tá ótimo. Então, eu sempre tenho que. O dia que eu não uso. Que eu não lavo o cabelo, eu uso shampoo a seco. E começando, eu comprei esse shampoo aqui da Vela, que é um shampoo de limpeza. É o Pore Shampoo de Limpeza Profunda. Ele é transparente. E eu amo esse shampoo há muitos anos, muitos anos eu uso esse shampoo. Acho que tem uns 3, 4 anos que eu uso ele. Esse aqui é o meu segundo, tá vendo? Ele dura uns 2 anos, acho que se brincar comigo. Vem muito, muito produto aqui, é de 1 litro, eu sempre compro o maior. Então eu comprei porque o meu já tinha acabado. Ele limpa mesmo, pra você usar ele depois, antes de fazer uma hidratação, cara. É muito bom, você sente que o produto vai agir melhor quando você usa ele antes. Comprei o BB Cream da Inoa,
porque eu vi a Alessandra falando do blog do, acho que é Desejos Femininos, o YouTube dela. Ela falando, ai, é bem cheiroso. Lembra o cheiro do Alce. Muito bom. E ele é assim, ele é bem clarinho, não vai dar pra vocês verem, mas ele é pra hidratação. Eu vi ela falando muito bem. Ele eu não usei ainda. Como ela falou muito bem, eu resolvi comprar. Porque eu sempre gosto de usar uma semana um creme pra reparação, outra semana um creme pra hidratação. E esse aqui é pra hidratação e nutrição dos fios. Então eu comprei ele, veio 500 ml. Comprei também essa máscara da Bien Professional, que é uma máscara cement repair, é uma máscara de reconstrução. Lembra muito, né, gente, as embalagens da L'Oréal. E essa aqui eu já usei, ela é muito boa, ela é bem concentrada. O cheiro dela é muito bom e ela dá um up no cabelo que eu nem sei o que dizer pra vocês, gente. Nem sei. É muito boa. Uma amiga minha que tinha me recomendado, eu não conhecia essa marca. Eu até fiquei meio assim, mas tava na promoção. Acho que tava de 87 por R$ 50, ou coisa assim. E eu resolvi arriscar e não me arrependo. Gente, é muito boa, muito boa. Ela dá uma vida e uma reparação no seu cabelo. As minhas pontas, depois que eu comecei a usar essa máscara, mudaram completamente. Tem uma versão rosinha que eu não sei pra que eu acho que é pra nutrição. Só que aí eu comprei essa de reparação. E pra usar junto, no dia que eu uso a máscara de reparação, eu comprei também o shampoo dela, tá? Que é o Cement Repair Shampoo. Que ele é um shampoo em gel. Ele é transparente, né? Assim. E ele é bem grosso. Que você encosta nele assim, sua mão não suja. Se você quiser tirar da mão, você consegue tirar sem sujar. É muito bom. E eu acho que usando o combinho eu consigo ter um efeito mais perfeito. Então eu comprei o shampoo também da linha. E também da Bien. Comprei esse Deep Vital Shampoo, que é um shampoo fortificante que auxilia na redução da queda dos fios. E eu comprei eles, os três eu já usei também. Então, assim, no dia que eu vou usar da Inoar, eu uso primeiro o meu da Vela, uso esse e uso da Inoar. Aí no dia que eu uso da Bien, eu uso meu shampoo da Vela, uso o shampoo da Bien e uso esse. Então eu sempre vou fazendo isso, intercalando entre os shampoos. E por último, eu comprei esse protetor térmico da Cadeveu, da Glamour. Gente, meu protetor térmico preferido é o da Eye Care da Joico. Eu amo, só que tá muito caro. Gente, dá vontade de tomar. Não tem o Nesquik? É Nesquik que tem da Nestlé, que é aquele que nem Nescau sendo rosinha. É o cheiro disso aqui, gente. É muito cheiroso. Às vezes também me lembra Babalu de morango. Muito bom. E ele é um protetor térmico que ele elimina o frizz e ele dá brilho aos fios. Ele ajuda a secar e ele te protege, né, contra os danos da chapinha, do secador. E eu acho que eu paguei 30 e poucos reais. Ele veio 215 ml. E, gente, isso aqui dá um cheiro no cabelo. Dá um cheiro que você não tem noção. Não tem noção. Eu fiquei uns 4 dias com cheiro disso aqui de babalu de morango no meu cabelo. Fora que você sente quando você passa, parece que o seu cabelo seca mais rápido, sabe? E ele seca macio. Ele já vai estar tá macio por conta dos produtos, da hidratação e da reparação. Mas aí quando você usa ele, fica muito mais macio. Eu amei, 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 amei. E eu quero comprar. Eu não sei se tem. Eu não reparei porque eu comprei no Impulso esse daqui. Eu não sei se tem. Se ele é a coleção completa, sabe? Se tem shampoo, condicionador, blá blá blá, eu quero comprar pra testar, porque eu gostei muito, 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 muito mesmo. Você tem que agitar antes de passar e xiringar. Eu xiringo bem pouquinho e dá muito, muito, muito certo.
E foram isso as minhas comprinhas de produtos para cabelo, tá, gente? Agora eu vou falar. Se vocês quiserem assistir até aqui, fiquem à vontade, que agora eu vou falar da minha experiência final com o Pantoprazol. Meninas, terminei de tomar o meu remédio. Fiz o tratamento de 4 meses, sendo que os 2 primeiros meses eu tava tomando 3 vezes ao dia a pílula. No terceiro mês eu tomava 2 vezes e no último mês eu tava tomando só uma vez. O que que eu tenho para dizer para vocês? O Pantogar não é um milagre, ele não é a oitava maravilha do mundo. Meu cabelo diminuiu a cair? Diminuiu. Não como eu esperava. Não, não como eu esperava. Eu achei que ele fosse reduzir pelo menos 70% da queda. E olha que eu tomei religiosamente, acho que nem meu anticoncepcional eu tomei tão religiosamente que nem eu tomei essas pílulas do Pantogar. Só que meus fios pararam de cair, pararam. Mas eu jogo aí uns 40%. Ainda cai bastante. Tem dias que cai assim de uma maneira que eu fico com medo ainda. Mas tem dias que já não cai. Antes sempre caía, sempre não podia pegar no cabelo que caía. E às vezes, assim, quando eu também penteio, eu sinto que diminuiu, que o bolinho que cai, sabe, que você junta, tá bem menor. Mas ele não fez milagres. Eu vou procurar um médico agora pra poder me ajudar realmente, já que não deu certo essa questão do Pantogar. Eu vou procurar um médico. Mas é isso, gente. Talvez por conta do meu organismo, teve pessoas, relatos que eu já vi na internet de pessoas que acharam maravilhoso, que fez um milagre. Já vi pessoas do mesmo caso que eu, que compartilham da mesma experiência que eu, que não teve esse milagre todo, que o cabelo ainda continuou caindo, que deu uma reparação. Eu senti que meus, ó, aqui é tudo cabelo novo, eu tô cheia de cabelo novo. Nesse ponto, eu acho que o Pantogar. Ó, eu tô cheia de cabelo novo que tá nascendo. Então, nesse ponto, eu acho que o Pantogar ajudou. Ele deu, começou a desenvolver o meu cabelo. Meu cabelo começou a crescer. E eu senti que ele deu também uma inchada. Assim, ele tá um pouquinho mais cheinho do que antes. Mas na questão de queda, que era o que eu queria mesmo, eu não vi um resultado 100% satisfatório, tá? Mas isso é a minha experiência, tá, meninas? Tem que, como eu falei, varia de organismo para organismo, de situação para situação. É um risco que pode funcionar ou não pode. Eu comecei o tratamento sabendo que poderia não dar certo. Mas enfim, foi 50% satisfatório, porque a queda, eu não vou ser louca e falar que não parou de cair, porque realmente parou de cair, mas ainda cai. E às vezes cai bastante. E é isso, gente. Eu vou procurar um médico, achei melhor, para ver se eu consigo atingir um resultado mais satisfatório do que a minha experiência com o Pantogar. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima.